Boa noite, guerreiros, guerreiros do Abdonal, todos que nos acompanham também, que são de fora da categoria. Nosso canal hoje tem atingido várias pessoas. E primeiramente é isso, iniciei aqui a live realmente parabenizando todos os servidores, todos que colaboraram lá na PNUB Flanco da Rocha, né? Desde quando foi assumido o plantão e desde que agora que o plantão, né, ainda está... está encerrando, ainda não tem motivo de encerramento, mas está encerrado, tudo trancado, tudo graças aos valorosos guerreiros e guerreiras do sistema prisional. Essa categoria que, desde sempre, mostra o seu valor e não é reconhecido pelos governantes. Mas, aqui da nossa parte, do Fábio Jabá, do CIFSPESP, tem o nosso reconhecimento e o nosso agradecimento pelo seu empenho. Esperamos, sim, com todas essas lutas, com todas essas provas que temos dado a cada dia, que o governo possa realmente nos valorizar pelo tanto que fazemos. E é claro, como eu coloco todos aqui, hoje o sistema prisional, ele falta muito pouco para estar totalmente em nossas mãos. Basta regulamentar a polícia penal para termos mais armamento, mais treinamento e poder, né, servir melhor a sociedade. E é claro, existem muitas críticas ainda, muitas pessoas divergem sobre a questão do nosso grupo de intervenção rápida, mas são eles que estão ali e são nossos, não é a Polícia Militar, não é a Polícia Civil, não é a Marinha, nem a Aeronáutica, nem o Exército. É o GIR, que são policiais penais que colocam dinheiro no bolso, muitos deles aí, o de São Paulo, o único que é aquartelado, do interior, o pessoal trabalha e faz as duas funções ao mesmo tempo, e assim como todos, devem ser valorizados. Então, espero que todos aí, vocês todos estão comigo nesse sentimento, devemos parabenizar. Com superlotação, crime organizado, déficit funcional, descaso do governo, com tudo que nós passamos, aí tá, veio o BO e nós resolvemos. Então, eu creio que agora é esse sentimento que, nesses momentos, é claro que vem a tensão. Só quem passou por rebeliões sabe o que acontece na mente de cada servidor que está ali presente, cada policial presente e cada servidor da unidade que tem o seu amigo que conhece, sabe o quanto as emoções vêm à tona, né? Graças a Deus não teve refém, a unidade, né, o pessoal conseguiu resolver rápido. Saber de rebelião, o que aconteceu foi uma desobediência, e a gente sabe como o crime age. E como nós sabemos, houve ordem, com certeza houve liberação para isso acontecer. Se não houve liberação, há mais alguns dias, de repente a gente vai ver, né, algumas mortes no sistema, porque nós sabemos como funciona essa situação. Então a cadeia não é lugar para presos, né, para presos desobedecerem as ordens, é para cumprir as ordens. Quando isso acontece, é mais uma demonstração. Por mais que possa ficar por horas, minutos, até dias, ela vem para nossa mão novamente, a gente retoma a segurança. E é dentro disso que eu sempre falo aqui, que nós devemos usar todo esse mesmo afinco para poder lutar pelos nossos direitos. O CIFSPESP sempre vai estar aqui à disposição na categoria, para poder lutar. Estivemos aí presentes na unidade com nossos diretores Fernetti e a Neves. E infelizmente fomos impedidos de entrar. O capitão disse que não poderia entrar, mas uma comissão de familiar de preso subiu lá para falar. Mas essa faz parte do jogo. O CIFSPESP está aqui sempre presente, está a postos para fazer a cobertura, para falar na imprensa e para não ficar lambendo bota de militar. Nós vamos estar sempre aqui do lado do trabalhador, do lado de cada um. E não importa o que vier, o que passar, nós devemos estar juntos. Então esse é o momento mais do que nunca de redobrarmos a segurança das unidades. Já que o governo não faz a parte dele, vamos fazer a nossa, assim como foi feito hoje. E os presos, o crime tem que saber. A cadeia um dia volta para a nossa mão. Se houver espancamento de servidor, se houver morte, as coisas não podem fugir do controle. Porque no final, depois, a unidade volta para a nossa mão. Então, é hora da gente reagir com inteligência. É hora da gente reagir, primeiramente, se unindo e revendo todos os procedimentos de segurança. Já que existe um déficit funcional, existe uma superlotação, existe crime organizado, não vamos ficar arriscando as nossas vidas com ordens absurdas.
prestem atenção e revisem tudo, todos os procedimentos. Desde uma simples revista, quanto à contagem, à conferência dos presos, quanto à movimentação, principalmente no dia de visitas. Infelizmente, pautas foram entregues, reivindicações foram feitas, o governo até agora não tem nos ouvido. Se liberasse as 10 DGEPs, já ajudaria no déficit. Se regulamentasse a Polícia Penal e liberasse o concurso, ajudaria no déficit. Até o dia 24 de setembro, o concurso de AMP está válido. O governo poderia muito bem chamar esses 700 servidores. 700 ou 400, não me lembro, não me recordo aqui o número. Então o governo, ele tem todas as oportunidades para poder ajudar. Mas enquanto ele não faz, vamos continuar fazendo a nossa parte. Porque para a sociedade e para nós o que importa, igual aconteceu em 2006, está lá novamente. Isso depende de nós. Mesmo com pouquíssimos servidores, um déficit imenso, estamos realmente fazendo de tudo como todos viram hoje. A unidade se rebelou e rapidamente retomamos o controle. Mas também dependemos de um governo. Um governo que diz que combate o crime organizado. E isso dentro do sistema federal nós não estamos vendo. E o caos realmente pode retornar. E se não der certo lá dentro, vão tentar aqui fora, como fizeram em 2006. Então, isso serve também de alerta para todos os operadores da segurança pública. Segurança pública, como eu tenho dito, não se faz com demagogia. Não é só falar, tem que agir. E o sistema prisional é uma parte importantíssima da segurança pública. Mais uma vez, parabenizo a todos e a todos também que oraram, que rezaram, que levaram seu pensamento aí ao sagrado para ter a nossa proteção. Que Deus continue nos abençoando, nos protegendo, porque todo dia que saímos para os plantões é justamente para fazer o bem e fazer o melhor. E continuar separando da sociedade aqueles que ainda não se recuperaram, que ainda cometem e fazem mal às pessoas aqui fora. Então, guerreiros, é hora da gente se unir, da gente dar as mãos e principalmente ficar alerta, rever todos os procedimentos de segurança, desde a rendição do plantão na contagem, na conferência dos materiais, como na liberação de presos para hospitais, para a própria enfermaria da unidade, para o trabalho, para a educação, né? Fazer a segurança ali dentro da galeria, né? Da radial, como alguns chamam. Nunca deixar o número de presos superar o número de servidores que estão na gaiola. Sabemos que nem todas as unidades prisionais estão automatizadas. Nem todas também têm a proteção que algumas unidades têm, como a galeria com grades. O pavilhão, a cozinha, que sempre é a nossa principal falha de segurança, porque existem presos armados com faca. Então precisamos rever tudo isso. Mas encerra aqui a minha fala, não vou comentar, hoje já tem vários vídeos, quem chegou agora, bota nos vídeos que está aí no canal. Esse vídeo aqui, a intenção foi justamente agradecer a todos vocês, principalmente hoje, o pessoal da P1 de Franco da Rocha, o Gir que esteve lá, e a todos vocês, todos os servidores do sistema prisional que tem se dedicado e dado a vida, literalmente, pela profissão que escolheu. Somos vocacionados. Até quando não sabemos, a sociedade tem que estar atenta para isso. Somos vocacionados, vamos lutar, vamos guerrear, mas infelizmente somos poucos. O governo precisa ouvir nossas pautas para que realmente o caos não se instale nos presídios e na sociedade. Tamo junto, foco na missão.